qualquer coisa que esteja diferente do que você imaginou, que você não consiga o êxito esperado, recuar, treinar, treinar e voltar a combater. Essa é a estratégia. Desistir jamais. Ok, pessoal? Sim, senhor! Muito bem, então. Tem alguém cansado aí? Não, senhor! Será que a gente consegue pagar 10 flexões ainda? Sim. Vamos lá, então? Então, grupamento é meu comando, grupamento sentido! Eu vou comandar, paga flexão 2, já cai na posição 3, 4, guerrilha. Nós somos da guerrilha. Guerrilha é uma guerra pequena, é uma guerra que começa com a nossa própria vida, que vai se transformar numa grande batalha, onde a gente vai, como eu falei, transformar esse país.